Salve, salve, Bladers! Está começando mais um vídeo para vocês, mais um vídeo aqui do canal Beyblade Burst Creator. É, galera, o nosso vídeo de hoje é um super vídeo, vocês deixaram muito like, obrigado, mais uma meta cumprida, hein? Mais de 130 likes no vídeo, então hoje eu vou estar liberando as batalhas do Maximus Garuda. Se você tá curioso para ver como essa Beyblade vai sair numa batalha, principalmente de resistência, porque a gente viu que ela gira por muito tempo, você vai gostar bastante desse vídeo. Mas antes eu peço para você que tá chegando agora, novo no canal, se inscreve aí para não perder novidades como essa. E claro, deixa muito like, porque isso me ajuda bastante ao nosso canal crescer e a gente poder continuar trazendo mais vídeos para vocês. E ontem a gente trouxe uma super arena para vocês, ontem praticamente hoje, né? Porque o vídeo saiu de madrugada. Mas a gente trouxe o vídeo da arena Climb Vortex. Uma super arena aí, galera, que é a primeira do Brasil. Só fazendo uma correção, porque eu falei no título do vídeo anteriormente que ninguém tinha ela. Mas depois eu descobri por meio de um inscrito que alguém já tinha feito essa arena. Então, pelo menos a gente representou o Brasil aqui e aí a gente fez a nossa primeira arena Climb Vortex. Que legal, hein? Vídeo épico. Vai lá e assiste se você não assistiu, tá? Card aí na tela, primeiro link da descrição. E hoje a gente vai utilizar ela, com certeza, para as batalhas com o nosso Maximus Garuda. Então, com certeza, a gente vai utilizar essa super arena. Tá curioso? Quer saber como vai sair o vídeo? Se inscreve aí e fica até o final. E avisos também, né, galera, que eu vou estar fazendo shows de Spring o mais rápido possível. Não sei se vai dar para terminar, porque ele tem muita mecânica. E para quem tá curioso, se vai ter todas as mecânicas, vai sim, galera. Vai ter Burst Stop. Ele vai ter também, né, a mecânica do Driver Zeta, de mudar todos os três modos. Cara, vai ser um vídeo histórico aqui no canal, tá? Então se inscreve aí e ativa o sininho de notificação e não perca novidades dessa. Mas chega de enrolação, bora logo para as batalhas. Sejam bem-vindos às batalhas, meus amigos, com o Maximus Garuda. Bom, chegou o grande momento da gente testar a resistência desse bem e ver se ele realmente é forte ou não. A gente vai fazer isso bastante com Bs caseiros, mas no final a gente vai ver se ele é páreo para um B comprado. Bom, alguns momentos treinando, eu consegui tirar algumas eclosões com ele. Bom, não sei se vai funcionar aqui na batalha de hoje, mas o importante é tentar. E olha só essa arena, meus amigos, olha que linda essa arena, hein? Perfeito, e se você quer aprender a fazer uma dessa, bom, o card tá aí para vocês aí na tela e o link na descrição, hein? Bom, vamos lá, chega de enrolação, vamos começar. Vamos começar com uma Beyblade que tem a cara dessa arena, né, galera? É uma Beyblade da série Beyblade Burst Rise. Vamos começar aqui com a resistência do nosso Wizard Fafnir e o nosso Maximus Garuda. Batalha rapidinho, então, só de 2 pontos. Até para dar tempo da gente testar mais Beyblades. Então, bora lá. Wizard Fafnir na arena. Agora vamos mandar aqui o Maximus Garuda. É muita Beyblade, galera, dá até de sincronia. Olha só, um contato já destabilizou o Fafnir. Garuda foi pro lugar errado e ele perdeu a resistência, hein? 1 ponto pro Wizard Fafnir. Vamos lá então pra segunda batalha, né, galera? Vamos lá então. Galha girando ali o Wizard Fafnir na anti-horária. Agora o Garuda na horária. Olha só, o Garuda bem acelerado. Vai buscar o centro da arena na resistência. E ele perdeu, hein? Hoje ele não tá com muita vontade de resistência, não. Olha só, o Wizard Fafnir tá bem mais à vontade. Levou a melhor e eles fez o primeiro ponto aqui, o segundo ponto, na verdade, 2-0. Eu não sei se essa arena que está desestabilizando o nosso Garuda, porque no chão eu lancei ele aqui, ele tá tranquilo. Gira por muito tempo, mas aqui na arena ele não aderiu muito. Ele tá bem desequilibrado e não tá conseguindo ir muito bem. Mas vamos lá, vamos pro próximo desafio. Vamos testar um pouquinho de resistência, afinal o Rock Tavor é uma das Beyblades que mais lutou com a resistência, ele venceu o torneio com a melhor Beyblade dos caseiros, hein? Já dá pra saber que vai ser uma batalha feroz e desejada por todos. Então bora ver como que essa batalha termina, girando o Rock Tavor na arena, olha só, ele foi pra arena superior. Agora vamos mandar pra lá o Garuda. Olha só, o Garuda quer ir pra briga. Foi caçar o adversário. Os dois estão parados. Olha só, batalha de resistência.
A arena tremeu toda e o Rock Tavor tá lá firme, cravado, hein, galera? Um ponto o Rock Tavor, hein? Eu não sei como tá a qualidade da imagem pra vocês, galera, porque tá um pouquinho escuro, tô gravando de noite mesmo. E, bom, tá bem longe, né, a imagem, porque essa arena é muito grande, ela ocupa muito espaço, então a câmera fica um pouquinho mais longa. Mas, tá aí, galera, uma batalha de resistência, hein? O Garuda tá perdendo muito fácil, hein? Vamos lá, ele vai ter que levar pelo menos uma, hein? Vamos lá, mais uma, então, girando ali o Rock Tavor. Agora vamos mandar o Garuda. Uou, olha só, o Garuda tá... tem um imã ali, só pode. O Garuda só vai pra aquele canto da arena, galera. É impressionante, ele não sai dali. E ele vai perder mais uma, olha só. Uou, por questões de segundo, o Rock Tavor deixou a resistência dele e levou o Garuda a um ponto. É empate, 1-1, hein? Foi por muito pouco. Eu peço desculpa pra vocês pela desincronização do lançamento, galera, porque eu tô lançando os dois com o CD, então dá muito lag, tá? Muita diferença de tempo até eu pegar os dois, porque lançador de CD vocês sabem, né, galera? Depois que você utiliza um, não dá tempo de você tirar o outro, então dá muito trabalho. Vamos lá, então, girando o Rock Tavor. Agora vamos mandar o Garuda pra arena. Uou, Garuda jogou longe! Jogou longe o Rock Tavor. O Rock Tavor que tentou dar aí uma... ele tentou ir pra arena superior pra dar uma super contra-atacada. Mas, cara, foi de tudo. Bom, eu não sei, galera. Eu não sei ele em cima do Rock Tavor. Eu não sei se vocês vão considerar como vitória. Mas o nosso Garuda continuou girando. Então, tinha um ponto. Chegou com força total, força bruta. Então, eu vou dar o ponto pro Garuda. 2-1 no placar de virada. Vamos lá, hein? Vou utilizar uma Beyblade bem poderosa de defesa agora. Vamos tentar um pouquinho de defesa com a Revive Fênix. Girando o Revive Fênix bem poderosa agora. Uou! Uou, que poder impressionante do Garuda, galera. Olha só que contra-atacada que ele fez. Mano, que insano, galera. Olha só, ele jogou longe. Lançamento pra fora da arena. Revive Fênix foi lançada. E um ponto para o Garuda. Que poder absurdo, galera. Vai deixando o like pra essa super batalha. Dessa vez a gente vai começar com o Garuda girando. Agora vamos mandar Revive Fênix pra lá. Uou, agora Revive Fênix contra-atacou, hein? Olha só, galera, ela foi pra ali e depois ela caiu da arena. Olha só, que impressionante. Mano, parece que tem um imã aqui. Só pode ter um imã aqui nessa arena porque todas as Beyblades tá indo pro mesmo lugar. Bom, mas a Revive Fênix deu a sua revanche e conseguiu apertar o Garuda. Levou o ponto 1-1 no placar. Vamos lá então, batalha de desempate agora. Girando ali, galera, o Garuda, olha só, o Garuda de novo no mesmo lugar. De novo, Revive Fênix chegou com tudo. Uou, que pressão, meus amigos. Que pressão, mas o Garuda já tinha parado antes. Portanto, a vitória é da Revive Fênix, que leva a vitória 2-1 no placar. Vamos continuar com Beyblades da série Beyblade Burst Evolution, apesar que eu não tenho muitas, mas vamos lá. Vamos continuar agora com a Beyblade Arquebalkas. Por mais o Garuda ficar preso naquele lugar, eu vou ter que corrigir essa arena, galera. Mas eu prometo que eu vou corrigir isso pra vocês logo, logo. Vamos lá para a primeira batalha, então. Girando o Garuda, voltou pro mesmo lugar. Arquebalkas, uou! Que acelerado, hein, galera? O Arquebalkas iria passar ali nos trilhos de aceleração. E como de sempre ali, né, o mesmo lugar, o Garuda estava ali parado. Mas eu não sei, o Arquebalkas ele foi lançado para fora, mas eu não sei se os dois pararam ao mesmo tempo. Portanto, eu vou dar um empate para essa cena, porque eu não tenho certeza, né? Então vamos dar um empate. Arquebalkas na arena, foi lá para a arena superior. E agora o Garuda, uou! O Garuda sempre vai onde a Beyblade tá. Olha só, ele lá no cinto da arena, vou até tirar para vocês verem. Olha só, meus amigos, o Garuda é muito intrometido. Ele sempre vem para cá, mas na hora que ele viu o Arquebalkas parado lá em cima, ele acabou indo lá direto para a arena superior, tirou o Arquebalkas do sossego e levou um ponto, hein? 1-0, Garuda. Vamos lá, então, Arquebalkas girando. Agora vamos colocar o Garuda para girar. Uou! Agora o Garuda caiu certo, hein? Uou! Nossa, esse Garuda é muito forte, hein, galera?
O Arquebox estava quietinho ali, paradinho, e um contato apenas, o Garuda foi lá e destruiu. Bom, eu tô com vontade de testar essa Beyblade agora com o comprado. Ela tá destruindo nossos caseiros, agora vamos ver se ela consegue girar, derrubar uma Beyblade comprada. Vamos começar aqui com o nosso Legend Sprig, vamos ver, hein? Esse Legend Sprig, ele veio com o Merge errado, né, o driver dele, então... ele tá mais pra um driver de resistência, então ele fica mais paradinho no lugar. Então vamos ver como que vai ficar uma batalha mais ou menos assim. Como eu disse pra vocês, o Merge ali, ele é bem paradinho, tá mais pra uma resistência mesmo. Garuda voltou pro lugar dele, vai ficar pra resistência a batalha, hein? Mas o Garuda já tá sofrendo alguns danos ali por causa do relevo. Ele perdeu essa, 1-0 para o nosso Legend Spriga. Vamos lá então, segundo round, essa aqui agora com compradas, vamos lá. Legend Springer na arena, vamos lançar o Garuda. Olha só o contato, o Garuda saiu um pouquinho desestabilizado, olha só o Garuda, hein. Uou, uou, parou quase junto, hein, galera, não tenho certeza. Eu acho que alguém parou um pouquinho antes, mas eu não vi, galera. Eu vou dar um empate, porque eu não vi, não tenho certeza, né, galera. Aí depois é ruim, né. Mas a gente vê, galera, que o Garuda, ele é bem forte, ele vai pra cima, ele não desiste. Se não fosse aquela aberturazinha da arena ali, galera, ele ia treinar bastante na resistência. Mas eu quero utilizar essa arena justamente porque eu quero aprender a usar ela mais, porque é uma arena muito poderosa. Aquela região ali do contra-ataque, se a gente conseguir dominar ela certinho, galera, porque algumas Beyblades, por exemplo, de ataque, funciona bastante ali. Então eu quero treinar bastante nessa arena para trazer vídeos bem interessantes pra vocês. Vamos lá então, girando para vocês ali o Legend Springer, 1-0 para ele, ele tá levando a melhor. Olha só, será que vai voltar ali o Maximus Garuda? A situação não é boa para ele, ali tem um declive ruim da arena, ele vai perder a resistência logo logo. Vamos ver quem para primeiro. Olha só, o Garuda na resistência conseguiu levar a melhor, hein? Levou a melhor e está tudo igual no placar. Lembrando que o Garuda está no sistema Burst, mas até agora ele não eclodiu. Engraçado que quando eu treino com ele, ele direto eclode. Hoje ele não quer eclodir. É sempre assim, galera. Nos vídeos nunca dá pra trazer o que a gente quer, né, galera? Mas é isso aí. Vamos pra batalha, então. Girando ali o Legend Spriggan, vamos mandar agora o Maximus Garuda pra arena. Olha só, o Garuda saiu meio desajeitado, foi lá pra arena de aceleração. E ele é muito grande, ele não conseguiu, galera. Ele bateu ali na borda e não conseguiu sair dela. A vitória fica pro Legend Springer. Bom, ele encarou bastante, né? Era um bem comprado, então vamos lá. Bom, a gente vai começar a finalizar as batalhas. Eu ainda tinha mais vídeos para testar, mas eu acho que o vídeo vai ficar um pouquinho longo. Então, vamos testar só com essas mesmo. Bom, galera, de batalhas com o Garuda, eu acho que está pronto. A gente vê que é um bem, bem apelão mesmo na resistência. Ele gosta de competir. Mas ele não é tão forte assim, né, galera? A gente não conseguiu a eclosão, ele não venceu batalhas. Eu acho que ele não conseguiu vencer nenhum, hein? Bom, a situação ficou difícil pra ele. Mas os nossos bases a gente sempre vai trabalhando e melhorando sempre. O importante é que ele tá girando, ele tenta, ele compete bastante. Ele tentou até a vitória com o Legend Spriga, mas ele não conseguiu, né, galera? Mas aí, o que vocês acharam desse bem girando? Eu quero ouvir de vocês, hein? Deixa aí nos comentários e, por favor, galera, deixa o like. Isso me ajuda bastante. Bom, e pra gente finalizar com uma super batalha, vamos testar um pouquinho dessa arena Hypersphere com uma super batalha feroz entre esses dois bens, hein, galera? Eu acho que vai dar um final de vídeo bem legal, até pra gente fazer um pouquinho da intro e mostrar um pouquinho do talento dessa arena. Vamos lá, então. 3, 2, 1, let it rip! Girando ali o Kervius, agora vamos mandar o Voltriek. Uou, uou, olha a velocidade do Voltriek, galera. Uou, que impressionante. Olha só, será que vai conseguir escapar essa, o Kervius? Não conseguiu o Kervius e o nosso acelerado Voltriek leva melhor. Olha só, cara, que isso, mano? Olha que isso, mano. O Voltriek parou em pé. Como assim? Como assim, galera? Vou até mostrar pra vocês de perto aqui, galera. Não sei se vocês vão conseguir ver. Ah, agora ele caiu. Mano, ele parou em pé na arena de tanto que ele tentou cravar ali, mano. Eu acho que ficou até um furo. Não, pra nossa sorte não ficou. Mas, cara, que interessante. Ele cravou na arena, ficou em pé. Mano, impressionante. Vamos continuar. Primeiro ponto ficou com o Voltriek. Bora continuar, então. Kervius girando.
Valtteri é que aceleradíssimo. Olha só, o Valtteri é que tá tentando empurrar ele. Jogou na área de contra-ataque, mas o nosso Kervius não encaixou, hein? Kervius não encaixou, o Valtteri é que levou a melhor de novo. E olha só, ele parou em pé novamente. Cara, que impressionante, o Valtteri é que ele tá parando em pé. Mano, que da hora. Agora eu vou começar girando o Kervius só pra ver se vai ter diferença. Girei o Kervius, agora vou tirar o Valtteri. Eu acho que eu lancei errado, né? Eu disse que ia lançar o Kervius, acabei lançando a mesma coisa. Essa é só uma batalha bônus pra gente testar essa arena, galera. Vamos lá então. Valtteri. Kervius, olha só, o Valtteri acelerou muito ali na arena. Mas ele acabou na armadilha. Bom, é isso, a gente conclui as batalhas, né? Mas eu quero só mostrar pra vocês verem o quanto essa arena é poderosa. Olha só isso, galera. Parte de cima da arena funcionando, galera. Porque é muito impressionante o que ela consegue fazer. Eu quero só mostrar pra vocês que não é tão fácil controlar. Ela funciona, mas é um pouquinho difícil controlar. Você tem que treinar bastante nela. Olha só isso, galera. É muito impressionante o que essa arena consegue fazer. Bom, é importante a gente treinar bastante, né? E com treinos a gente vai conseguir. Mas é isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado das batalhas e da batalha bônus. E eu vou ficando por aqui. Não esqueçam de deixar o like, porque vem vídeos muito top por aí. E eu vou ficando por aqui. Fui e até o próximo vídeo!